Nothing more for you. Zé Carlos, 40 anos de sucesso, 40 anos é tudo de bom. 40 anos, o que, que o Zé Carlos tem que falar para o nosso público do programa Variedade? Rapaz, só tenho que agradecer a Deus, agradecer os amigos, graças a Deus deu tudo certo, casa tá boa, tá cheia, só gente, quem gosta da Jovem Guarda vieram aqui, é nossos amigos, nosso público, arrastemos até minha tia. É pessoa aqui selecionada hoje aqui na festa, né? Essa tia minha aqui, ela comprava disco pra me dar, porque pra me começar a tocar. Você, que é toda mentora do Zé Carlos, ser hoje o Zé Carlos do sucesso. Com certeza. A gente acreditou nele desde pequeno, né? É assim, é da família, ele foi muito querido, ele é querido. Tá bom? Obrigado, João de Oliveira, programa Variedade, ó. Giros! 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 Giro lanchonete, domingo que vem um bicho pega. Hoje, Fernando Mendes, 40 anos de DJ Zé Carlos. Qual que é a sensação de você curtir esses 40 anos? Nossa, a sensação é muito boa. Muito bom, muito bom. Ele fez uma bela escolha. Fernando Mendes é um grande artista, um cara que, né, ditador de sucesso. Eu amo o Fernando Mendes, eu não poderia deixar ele vir aqui prestigiar o Zezé Carlos com esse aniversário dele e o Fernando Mendes. Melhor festa da região é que é o de Zezé Carlos. Zé Carlos, e Fernando Mendes hoje? Sem comparação. Ah, tudo de bom, hein? Show maravilhoso que vai ser. Top é festa. Qual que é a sensação de estar curtindo o Fernando Mendes? É muito prazeroso ter um cantor, um ídolo da gente. Tudo eu daria pra ver novamente você. 40 anos do DJ Zé Carlos com o Fernando Mendes, essa sensação é maravilhosa? Sim. João Oliveira, olha que o povo tá. Qual que é a sensação de curtir essa festa maravilhosa? Gente, eu tenho nem idade pra saber quem é ele. Desconhecida, já chorei de emoção, cantei junto. É uma música que marcou muito a minha adolescência, porque eu vou fazer 61 anos, sou mais novinha, amor. Não conheço. Mais ou menos. Uma música. Sentado na praça. Já eu tô sentado na praça. Fernando Mendes, uma música que você conhece dele. Aquela menina sentada em sua cadeira de roda. Isso. Aquela menina em sua cadeira de roda. Aquela menina sentada na cadeira de roda. Eu queria um menino sentar na minha cadeira de roda. Eu não sei cantar. Aquela menina sentada na cadeira de roda. Oh, eu adoro essa música. Um menino na cadeira de roda. Muito boa essa música. Eu queria ele. Eu também. Eu também, eu também. Eu queria ele. Eu também. Eu também? Já eu também. Um menino na cadeira de roda. Um menino na cadeira de roda? Um menino na cadeira de roda. Hum? Um menino na cadeira de roda. Pra me cantar? É. Tudo eu daria pra ver novamente você. Minha esposa linda, vem aqui, pô. Um menino na cadeira de roda. Uma música. Um menino na cadeira de roda. Não é um menino, não. Aquela menina em sua cadeira. Não, um menino na cadeira de roda. Não entendi a pergunta. Foi ela minha cadeira de rodas. Minha cadeira de rodas. A senhora sabe o refrão? Aquela menina em sua cadeira de rodas. Essa que eu tô tocando agora. Hoje, 40 anos do DJ Zé Carlos, curtindo com o Fernando Mendes. Qual que é a sensação de curtir essa festa maravilhosa? Não entendi a pergunta. Muito boa fazer parte da equipe Giros, né? Minha irmã.
cunhado, Zé Carlos. Zé Coró. É uma sensação, beleza, é um prazer estar aqui. É uma emoção muito grande. É um momento especial na minha vida. Fiquei sabendo, você veio de Rondonópolis diretamente pro show, é verdade? Não é verdade. Eu vi meu ídolo em 77, em Rondonópolis. Fiquei sabendo que você é policial civil. Hoje você tá paisano pra curtir o show do Fernando Mendes, 40 anos de DJ Zé Carlos. Zé Carlos é uma pessoa incomparável, um grande amigo. Único. Hoje eu tô fazendo 38 anos, é meu aniversário. Dela hoje. Jaude Oliveira, ela tá fazendo hora extra. 38 anos. 38 anos, eu cresci ouvindo ela Fernando Mendes. Ela é filha daquele fanático lá. É fã, eu tô... sei todas as músicas. Vou arrasar hoje. Não entendi. Maravilhosa, tudo de bom. É o primeiro e é muito emocionante. Ah, eu acompanho ele desde 72, por aí. G Moreira, hoje 40 anos do DJ Zé Carlos, foi esse show maravilhoso, qual que é a sensação que você sente agora e mandar um recado pro DJ Zé Carlos? Olha, eu até sou suspeita, porque o Zé Carlos é de dentro da minha casa, né? Ele e a família, né? Eu amo a família dele. E eu não poderia perder essa oportunidade disso aqui, né? Uma música que marcou sua vida. Acho que acabou de cantar, diga o que estou sofrendo, que é a cara da minha mãe, que eu amo. Qual que é a sensação de curtir essa festa maravilhosa? Ué, realmente uma festa boa, né, cara, que a gente tá curtindo e legal, entendeu? Zé Carlos, 40 anos, o seu pai. Graças a Deus, bem humilde, correu atrás pra essa carreira dele, e graças a Deus tá aí, estamos aí também. Aquela menina em sua cadeira de rodas, por onde andar eu não sei. Hoje eu vivo sofrendo e sem alegria. Bizu, bizu. Aê, bizu, bizu. Bizu, bizu. Fernando Mendes. Fernando Mendes. Fernando Mendes. Fernando Mendes. Fernando Mendes. Fernando Mendes. Uma música que marcou sua vida. Menina, cadeira de rodas. Fernando Mendes. Pra mim foi uma grande alegria. Zé Carlos merece os 40 anos. Foi uma pessoa que sempre teve eventos e o evento dele é bom. Fernando Mendes, hoje aqui em Cuiabá, qual que é a sensação de estar aqui em Cuiabá? É a primeira, a segunda, a terceira, a quarta ou a quinta vez aqui em Cuiabá? Quem dera que fosse tudo isso. No, uns 30 anos atrás, eu vim aqui muitas vezes, tinha um grande amor aqui, depois a distância atrapalhou, mas... Ah, um beijo pra você! More.